Muito boa tarde a todos os presentes, boa tarde aos telespectadores da TV Câmara, os munícipes que estão aqui no plenário. Quero agradecer a presença do vereador Dentinho, vereadora Vivi, vereador Neneca, que também está presente aqui. Agradecer a presença do procurador jurídico da casa, o Heitor, que está aqui também fazendo parte dessa primeira oitiva da CPI do transporte público aqui de Taubaté. Agradecer muito a presença do representante da ABC, o senhor Aldair. Seja bem-vindo a essa casa. Obrigado pela sua presença, pelo respeito a essa CPI, respeito à população de Taubaté, sempre muito importante. E é bom esclarecer que a CPI ela é formada para investigar e apurar os fatos. Aqui a gente não está para condenar ninguém, nem jogar o nome de nenhuma empresa aí ao léu. Aqui é apurar os fatos para quê? Para melhorar o transporte para a população de Taubaté, que é isso é a finalidade do nosso objetivo, melhorar o transporte público em todas as áreas. Nós estivemos conversando antes do início dessa oitiva e o meu jurídico, no meu gabinete, encontrou uma possível falha na composição dessa CPI. Na verdade, foi um lapso, né? Uma falha. O regimento interno, ele diz que no seu artigo 63, inciso 5º, que a CPI tem que ser formada por 4 membros titulares e 2 membros suplentes, respeitada a pluralidade partidária, né, a representatividade aqui dentro dessa casa. Essa CPI ela foi formada, repito, provavelmente por um lapso, pelo presidente da casa, por 3 vereadores titulares e 2 suplentes. Consultei o procurador jurídico, o Heitor, e sob a nossa preocupação de dar continuidade dessa maneira, com essa formação à CPI, e futuramente a gente sofreu um processo de nulidade. Ou seja, todo o trabalho que a gente vem fazendo aqui nessa casa, com relação à investigação sobre o transporte, ele tem esse ato dito como nulo pela justiça, pela sua origem na formação dessa comissão. Então, por cautela e prudência, a gente vai fazer um requerimento, como presidente da CPI e os membros, ao presidente dessa casa, para que faça a nomeação desse 4º membro titular e do próximo suplente, para que a gente fique com a formação respeitada aí o artigo 63, parágrafo 5º do regimento interno, para que a gente tenha uma apuração sem problemas futuros. E a gente conversando com os membros aqui da CPI, vereador Dentinho, vereadora Vivi, e com o procurador jurídico dessa casa, ficamos decididos por suspender, por então, essas oitivas. A gente tinha uma oitiva marcada hoje, o senhor Adair está aqui, a gente agradece a presença dele. Teria uma quinta-feira, que é o secretário de Mobilidade Urbana, já com presença confirmada, e também do procurador jurídico do município de Taubaté, que é o senhor Jaime, que assinou o TAC com o Ministério Público sobre o transporte, sobre a questão da ABC, sobre os problemas aqui apresentados com relação ao contrato. Mas por cautela, prudência, respeito à população de Taubaté, para que esse ato desse trabalho que é árduo de investigação aqui da CPI dos transportes não seja futuramente tido como nulo, a gente optou então por fazer essa suspensão até que o presidente faça essa nomeação do 4º membro e desse 2º suplente, para que se respeite o regimento interno dessa casa. Logo que o presidente da casa, vereador Diego, eu tenho certeza, sempre preocupado também com as questões do transporte, não tenho dúvida que essa nomeação vai ser rápida. Logo que seja feita, a gente marcará novas oitivas para tratar da CPI. Então, essas eram as minhas considerações. Peço desculpas ao representante da ABC, senhor Dair, mas por cautela, prudência, a gente optou por tomar esse caminho. E peço desculpas também a você, população de Taubaté, que estava aguardando essa primeira oitiva. As investigações aqui nos contratos, nas ordens de serviço, na documentação que a gente tem, já vem acontecendo, a gente vai dar continuidade a ela. Teve esse percalço, por cautela e por prudência, a gente achou melhor tomar essa providência, mas pode ter certeza que essa CPI ela vai apurar os problemas do transporte de Taubaté e com certeza vai trazer resultado.
Uma boa tarde a todos vocês e declaro encerrada essa oitiva.